Polícia Judiciária Militar assume com princípios e valores a legalidade, a relevância, a inovação, o trabalho em equipa e a transparência. E, portanto, da parte do Governo, aquilo que nos responsabiliza também neste aniversário, neste dia que celebramos o aniversário da Polícia Judiciária Militar, é que temos de assegurar as condições, precisamente para que a Polícia Judiciária Militar continue a ser um órgão da administração pública, um órgão capaz de continuar a assegurar um serviço de excelência aos portugueses. Parabéns e obrigado por estes 46 anos de dedicação e missão pelo serviço público no Ministério da Defesa Nacional.